Fala galera, aqui é o Diego Thomy, o Mestre do Combate. Nesse vídeo vamos aprender a treinar esquiva em casa, ok? Com material caseiro. Se vocês querem saber, é isso aqui, ó. Um recipiente, mais ou menos até a metade de água, justamente para ter um peso constante, para ele poder fazer este pêndulo em movimento, ok? Mais constante. Amarrei uma faixa nele, uma alça, lá em cima do teto. E assim a gente vai poder treinar esquiva em casa, ok? Bom, quem não é inscrito já se inscreva no canal e bora pra aula! Mestre do Combate. Esse exercício você vai esquivar e fazer soco reto. Por hoje é só, galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já deixa uma porrada nesse like e quem não é inscrito se inscreva no canal. Venha fazer parte da família Mestre do Combate, ok? Meu Instagram é este aqui embaixo que está passando, Diego Thomy DT. Se quiserem pesquisar também ali na descrição também vai estar lá o link, ok? Me sigam. Eu leio e respondo todos os comentários. Se você deixar um comentário, eu vou te responder, beleza? Galera, desejo bons treinos para vocês todos. Não esqueça de ativar o sininho de notificação e vai na opção todas para você estar sempre recebendo todos os vídeos novos, ok? Tenha bons treinos. Os!